abrindo a carne para fazer um recheio. A peça que estou usando é uma peça de lagarto. Nós teremos que ir tirando do miolo, da parte de fora até o centro. Fazendo tipo um formato de caracol com a carne ou de rocambole. Logo, logo, você tem uma carne bem assim, aberta e pronta para rechear, para fazer diversos pratos com diferentes temperos. Aprendeu? Vai precisar: 2 colheres de sopa de salsa desidratada, 2 colheres de sopa de azeite, 2 colheres de sopa de sal, 100 gramas de azeitona, 8 dentes de alho triturados e uma cenoura cortada em cubos. Há necessidade também de cortar já 5 cebolas para que possamos levar na panela de pressão. Vamos começar? Primeiro, bata a carne em manta com a ajuda de martelo. Coloque as 2 xícaras de chá de azeite. Coloque o sal. Coloque o restante do azeite por cima. Coloque a salsa desidratada. Vamos fazer uma cama com bacon. Aqui, ó, vai mais ou menos 200 gramas de bacon em fatia. Para finalizar, iremos colocar a cebola. Pegue uma linha,
copo com água limpa, iremos levar em uma panela de pressão a carne, mas as 4 cebolas por aproximadamente 50 minutos após pegar a pressão. Sim, beneficiou. É necessário que na panela se coloque um pouco de azeite. Cerca mais ou menos umas 2 colheres de sopa de azeite. Metade da cebola para fazer uma cama para que acomode a carne. Corre bem no fundo da panela com a cebola. Coloque o lagarto recheado. O restante da cebola. Uma colher de sopa de caldo de carne em pó. E 350 ml de água.